get interview. Já. Agora com o Walter aqui na gândola. Spreche jetzt für Brasilien und erkläre, dass ich hier ein Salban bin und die Gondola und so weiter. Richtig. Ja, lá embaixo a cidade de Chefal. Olha aí como são as cidades aqui na Áustria, bem pequenininha. Aqui você vai ter uma cidade, Chefal. Já do outro lado ali, ó, a gente já vai ter uma outra cidade. Emos, né? Raiz de André Stadda? Emo. Como ele falou aqui. É o nome da outra cidade ali. Já pra lá a gente já vai ter uma outra cidade. Olha aí, ó. Pronto, vai ser ali, naquela direção que eu vou daqui a pouco pra pegar o trem pra ir pra Innsbruck. Aqui é a estação de esqui. No verão, muito turista também. Claro que não é a mesma coisa do inverno, né? Paisagem linda, essa paisagem aqui dos Alpes. Olha aí a vegetação típica de montanha. Coisa linda. Olha a altitude que eu tô. Aproximadamente 1.600 metros. É uma coisa linda. Muito bom, muito bonito essa região aqui. Pode vir pra cá que vale a pena. As montanhas ali do outro lado, agora coberta por neve. Ou pelas montanhas. Ou as montanhas cobertas pelas nuvens. Estão curtindo também esse passeio aqui? Na gândola, no teleférico. Olha aí, esse daí vai fazer mountain bike. Andar de bicicleta pelas montanhas. Também é uma das atrações aqui. Olha aí o gado. Pecuária. Eles ficam aqui só no período do verão. Quando chega a época da neve, eles vão embora. Ficam enclausurados naquela coisa horrível. Coitados. Olha a extensão do teleférico aqui. Em alemão chama-se de Seilbahn. Genau, Walter? Seilbahn, oder? Richtig. Tá bom. Vou ficando por aqui. Um abraço. Foi bom ter vindo com vocês aqui nesse passeio. Um abraço e até a próxima filmagem.